Dia 7, domingão, olha lá, ó. Um dublê, ó. Eliseu tá lá na ponta aqui, eu usei aqui, ó. É isso aí, ó. Peixe encostado aqui no 180. Ó como tá a coisa aqui, ó. Frenética, como a gente fala logo de manhã aqui, ó. Frenética. Miguel perdeu uma. O Zé perdeu uma e já pegou outra, galera. Olha lá, ó. E lá embaixo, olha lá, ó. Perde assim, eu não gosto. Não é bom. Não é bom, né? É isso aí, ó. Aí, Miguel. Olha lá. Minha brava da peste. Olha que ação que tá tendo aí. Boca, não é? Parece que é corpo, ó. E não é corpo, não, ó. Costela. Não, esse aí é queixo, ó. Não é boca, é queixo. Olha lá. Valeu, Zé. Vamos lá no Eliseu. Olha lá. Do outro lado, ó. É isso aí, ó. Os trabalhos não param por aqui, ó. O homem perdeu o outro ali. Nós vamos andando aqui mostrando pra vocês o que tá acontecendo aqui no 180 logo cedo, galera. Bom dia, senhores, bom dia. Bom dia. Bom dia, Jesus. Ó, ó. Vai levar? Levar. Ó, ó. Tem que levar, né? Quando é bonitinho assim, fiotão. Fiotão, dá pra levar, né? É isso aí, ó. Pessoal lá, de costa também lá, ó. Pra esportiva, ó, o peixe saindo lá também, ó. Tá top o pesqueiro hoje, hein? Bastante ação logo cedo, galera. Vai, soltura da semana passada foi 2 toneladas. Soltura dessa semana aqui, 1,5 toneladas. É isso aí, ó. Muito peixe na água. O peixe tinha dado uma recuada, ó. Ó como que tá isso aqui, ó. Mas o pessoal veio buscar, ó. O pessoal sabe que tem muito. Ó isso aqui como que tá, ó. Cada vídeo que a gente faz é um triplê, ó. Bastante ação. É isso aí, ó. Galera, vem porque sabe que tem muito, ó. E o Miguel quer desvaziar o tanque, falou que senão tem perigo de oxigênio, e falou, vou levar um pouco. Essa tilápia com piercing? Olha lá, essa tá com piercing? Tá com piercing, ó. Olha lá. Tilápia moderna. Nossa. Ai, tem que ver de quem que é esse anzol, hein? É o meu, meu. Hã? É? Ah, não vou contar o segredo, não. Senão os caras vão querer. Não pode. É isso aí, ó. Vou contar só depois, ó. Tá top, galera. É isso aí, ó. Tá vendo que logo de manhã... açãozinha aí, tilapada abrindo a boca, comendo logo cedo, de costa pra esportiva, todo 180, ó, perdeu, ó.